Thank you.
Produtos Vita Quero, o sabor irresistível. Na mesa com a família, no café ou no lanche, tenha sempre produtos de qualidade e mais sabor. Os produtos Vita Quero encontram-se em todos os supermercados do Rio Grande do Norte. Exija o melhor. Produtos Vita Quero, o sabor irresistível. Do São João. Aproveite todas as ofertas que o Ligue Zarbe preparou para você. Ligue Zarbe promove toda quinta-feira a quinta das frutas e verduras e toda sexta-feira a sexta da carne com preços lá embaixo para você aproveitar. Ligue Zarbe Auto Serviço tem tudo o que você gosta num supermercado. Variedade, espaço, conforto, comodidade, o melhor preço, um setor de hortifruti, com frutas e verduras sempre fresquinhas, um açougue que segue todos os padrões de higiene exigidos pela vigilância sanitária. É por isso que na hora de fazer as suas compras, você prefere Ligue Zarbe. Ligue Zarbe Auto Serviço, Rua Joel Damasceno Centro. Você já sabe, peças e serviços só se for Honda. E nesse mês de junho, o óleo que roda até 4 mil quilômetros fica por R$17,90. A troca de óleo por R$17,90. Só a Honda Mototec faz isso para você. Passe hoje mesmo na Mototec Honda em Caicó. E confira ainda a CB300R, linda demais. E ainda a Honda CBR250R, CB300R e Honda CBR250R na Mototec Honda em Caicó. Mototec Honda, peças e serviços, só se for Honda.
Produtos Vita Quero, o sabor irresistível. Na mesa com a família, no café ou no lanche, tenha sempre produtos de qualidade e mais sabor. Os produtos Vita Quero encontram-se em todos os supermercados do Rio Grande do Norte. Exija o melhor. Produtos Vita Quero, um sabor irresistível. Do São João. Aproveite todas as ofertas que o Ligzarb preparou para você. Ligzarb promove toda quinta-feira a quinta das frutas e verduras e toda sexta-feira a sexta da carne com preços lá embaixo para você aproveitar. Ligzarb Auto Serviço tem tudo o que você gosta num supermercado. Variedade, espaço, conforto, comodidade, o melhor preço, o setor de hortifruti, com frutas e verduras sempre fresquinhas, um açougue que segue todos os padrões de higiene exigidos pela vigilância sanitária. É por isso que na hora de fazer as suas compras, você prefere Ligzarb. Ligzarb Auto Serviço, Rua Joel Damasceno Centro. Você já sabe, peças e serviços só se for Honda. E nesse mês de junho, o óleo que roda até 4 mil quilômetros fica por R$17,90. A troca de óleo por R$17,90. Só a Honda Mototec faz isso para você. Passe hoje mesmo na Mototec Honda em Caicó e confira ainda a CB300R, linda demais. E ainda a Honda CBR250R, CB300R e Honda CBR250R na Mototec Honda em Caicó. Mototec Honda, peças e serviços, só se for Honda. Ele vai falar em nome deles, dará maiores detalhes. Mas para a gente ter uma ideia, nós vamos ter o Forró das Antigas, na sua terceira edição do Corinthians. Nós teremos Calcinha Preta, que é uma excelente banda, que esse ano vai se incorporar ao Forró das Antigas, vai deixá-lo mais bonito ainda.
O Limão com Mel, que é uma banda fantástica. Ano passado eu tive o Batista Lima, realmente um amor de pessoa, uma banda muito maravilhosa. Mastruz com Leite, que é a tradição do Mastruz, bastante é Mastruz. E também vamos ter Circuito Musical. Um detalhe mais importante, a volta de Tetê. Tetê vai estar presente também. Grandes nomes que fizeram o Circuito Musical, Marquinhos Carreira, Tetê Pessoa, Tarjane, né? Quer dizer, só gente boa fazendo parte do Circuito Musical de volta, de maneira que o Forró das Antigas, este ano, você tem mais de 3 motivos para voltar ao Corinthians, porque a gente sempre, a cada ano que passa, a JK Promoções e Eventos procura fazer um evento de melhor qualidade, de mais e mais aceitação pública, com novidades, para que esse evento, que já é tradição na festa de Santana, continue marcante na festa da nossa padroeira. E essa é a primeira festa de clube, portanto, vai ser uma grande festa. Bem, gente, Forró das Antigas esse ano, na sua terceira edição, tem algumas inovações. Nós todo ano procuramos mexer no forró, assim, para ficar melhor. Esse ano a gente, além de Limão com Mel, que vieram ano passado, Mastruz com Leite, a gente está trazendo a banda de renome nacional, Calcinha Preta, para brilhantar mais ainda o evento. E assim como também a Praça da Casa, Circuito Musical, agora com a volta do Tetê Pessoa, que vai dar todo um diferencial à festa, com certeza. A festa não tem hora para começar, não tem hora para terminar, para começar tem. Vamos começar a festa pontualmente às 10 da noite, como ano passado, e não tem hora para acabar, viu, Calcinha? Não tem hora para acabar. Dizer que sempre a gente está procurando, assim, trocar as bandas. O ano passado a gente colocou o Cavalo de Pau, e esse ano a gente está investindo aí mais 2 bandas diferentes para que a coisa não fique monótona, né? Já atendendo o pedido da galera aí, que vai todo ano. Corinthians esse ano serão vendidos 7 mil ingressos, lotação da casa para ficar todo mundo confortável. Lobão, com sua equipe, já providenciou todos os portões, liberações de bombeiros, tá tudo pronto. Julião vai montar 5 bares lá, não vai ter nem fila, né? Nós temos também uma melhorada na área VIP, certo? Esse ano nós vamos fazer o front stage não só na frente do palco, mas também naquela parte de lado, a parte lateral do Corinthians, aquela parte que é mais elevada. Para isso a gente está contando aí com o apoio da nova loja que vai estar sendo inaugurada agora, sexta-feira, é isso? Quarta-feira, não é isso? Quarta-feira, a loja Tile vai ser aqui no prédio ali de Dadá, certo? Ela é quem vai estar responsável por toda a comercialização das cenas do front stage, da nossa área VIP. Você, essa cena, você só vai encontrar lá na loja Tile, que a gente fechou uma grande parceria para que ela fizesse essas vendas. Nos outros anos a gente já conta com o apoio da L Arte lá na Videomaster e Farmácia Barra Nova, que vende nossos ingressos. Quero aqui agradecer desde já, esteve conosco desde a primeira edição e vamos continuar esse ano mais uma forte parceria. Videomaster, que agora é L Arte, certo, gente? E o atendimento vocês já conhecem. Contamos também esse ano com o apoio da loja Stomp, através do nosso amigo Márcio, que fechou conosco também uma parceria. Vai ser mais um ponto de venda aqui no centro da cidade, para a gente não ter filas nos pontos de venda. A Stomp, todo mundo já sabe, em frente ao supermercado Paulino, vai vender também os nossos ingressos da pista, certo? Inteiro estudante. É isso, Márcio? Agradecer desde já aqui sua presença. Vamos falar mais o que aqui? Esse ano, as novidades. Cartão JK. Só não mudou o preço, mas aumentou as vantagens, viu, Jorge? Fabrício, esse ano, prometeu que o sistema funcionará 100%. Fiscalizado aí por Wagner, 100% o sistema. Cartão JK você adquire a partir de amanhã, lá no nosso ponto, no box das carteirinhas, na rodoviária, apenas R$5,00. Esse ano, uma novidade, com o cartão JK, você, além de comprar os ingressos da pista, você também vai comprar da área VIP. Certo? Os ingressos, R$50 inteira, R$25 estudante, R$30 para
quem tem um cartão JK. E as áreas VIP, R$ 80,00 e R$ 60,00 para quem tem um cartão da JK.